mar hoje tá meio agitado. Vou fazer uma filmagem aqui, bota. Mas hoje, galera, tá um pouco agitado. Mas tá agitado hoje. Hoje tá agitado. Brabo hoje, o mar hoje tá. O mar hoje tá bravo, o mar tá bravo, o mar tá bravo. Valeu, galera, deixa o like aí, se inscreva no canal.